Nossa, que preço absurdo de peça de carro, viu? Nem me fale. Vem, John, vem. Calma, sapo. Oxi. Bora pedir pro papai. Papai. A gente queria te pedir um negócio. O que? Podem falar. É que a gente queria muito que você reformasse o quintal, sabe? Pra ter mais espaço. E todas as coisas, o senhor pode? Olha, posso sim. O que couber a mim pra eu fazer naquele quintal, eu vou fazer, tá bom, meus amores? Mas eu posso sim, até pra ter mais espaço pra vocês brincarem, né? Eu vou fazer sim. Eba, papai, eba, papai. Vamos lá no quintal, tá bom? Vamos lá. Ai, ai, só vocês mesmo, viu? Ai, papai, você ama a gente. Ai, ai, vamos ver o que a gente pode fazer aqui. Olha, criança, vocês vão ter que sair, viu? Porque é coisa de adulto, tá bom? Ah, papai, tá bom. Fazer o quê? Vem, John. Já tô indo, calma aí. Vai, John, vai com sua irmã. Já tô indo, papai. Ai, ai, eu tenho que ir lá dentro pegar minhas ferramentas. Ai, ai. Bom, deixa eu ir lá, né? Fazer o quê? Ai, ai, eu acho que essas ferramentas servem pra eu poder reformar o quintal. Bom, gente, agora sou eu que tô narrando, né? Porque o Lucas, ele tava muito concentrado aí nas coisas e tals. Por isso que eu estou narrando agora. Bom, como eu disse, sou eu que tô narrando, né? E, tipo, ele tava aí ajeitando algumas coisas e etc. Aí ele ia tirar o pula-pula do lugar e a casinha na árvore. Pra tá podendo mover de lugar pra ficar melhor pras crianças correrem e brincar. Bom, e ele tava aí parafusando, tirando aí alguns preguinhos, colocando de volta, tirando a árvore, a casinha da árvore no lugar, do lugar, né? Desculpa se eu estiver gaguejando muito, me perdoe. E bom, eu não tenho muito o que falar, então fiquem aí com uma musiquinha bem soft. Bom, agora fiquem com o Lucas dando aí aleluia, porque acabou. Gente, é a melhor coisa que pode ser na vida. Então fiquem aí com as outras coisas e demais. Ai, ai, terminei tudo agora. É a Alice que vai decorar. Oi, gente, eu sou a Alice, a mãe da família. Então, vamos lá. Gente, eu tinha decorado aí algumas coisas da casinha da árvore que a Sofia tinha pedido. Aí eu tinha colocado esse puffzinho aí e ela colocou essa almofadinha, gente, de flores. E eu fui colocar o bule com as xícarazinhas de chá, de brinquedo, né, gente? Bom, depois eu saí pra pegar os muffins que estavam no forno. Bom, gente, aí tinha esses Murphys que eu tinha me esquecido deles, que senão eles iam queimar. Calma, gente, chegue aí. Tem bolinho pra todos, tá bom?
Aqui, Alison, o seu de creme. John, o seu de abacate. E o seu, Sofia, de limão, que você gosta. Deve estar muito bom. Verdade, deve estar muito bom. Que cara ótima. Obrigado, meus amores. E o meu? O seu ainda tá no forno, querido. Bom, aí as crianças já comeram aí bem de bolinhas. E é isso, gente. Eu não tenho muito o que falar, então é isso. Tchau, amo vocês.